vocês estão aí? Fala galera aqui do canal Fred Neto, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E hoje galera, eu voltei para fazer mais vídeo aqui no canal. Tem muito tempo que eu não gravo nenhum vídeo aqui pro canal. Tem muito tempo. Hoje eu vim falar de alguns problemas que uma mãe tem, né? Hoje eu vim falar problemas que mães têm. Então vamos lá pro primeiro. Ah, mas antes de eu começar os probleminhas que minha mãe tem, se inscreve nesse canal, deixa teu like, ativa o sininho e pelo menos eu quero que vocês deixem um like só. Meu vídeo não tem quase nenhum like. Por favor, um likezinho. Não tem nada demais, só um like. Então já se inscreve, manda o like, manda o canal para todos os seus amigos. E agora vamos para o primeiro problema. O problema de uma mãe é que uma mãe sempre interrompe nas situações que a gente tem que falar. Tipo, pai, não me bate, mãe. Você vai apanhar assim. Nem o pio, mas nem o pio, mas nem o pio. Cala a boca, pirralho. Minha mãe é assim. Cada vez que ela tomba assim, é uma coisa inacreditável. Então vamos lá, pro segundo problema. A minha mãe, ela tem uma mania muito ruim de se maquiar na hora mais atrasada de todas. Tipo, a gente tem uma festa pra ir 9 horas da noite. Ela se maquia 8h40 da noite. Faltando 20 minutos pra gente sair. Aí ela, além de fazer maquiagem muito atrapalhada, e além que a maquiagem demora, parece que ela tá indo pra um baile. Pra um baile de princesa, pelo amor de Deus. Então, gente, esse problema que sua mãe tem, deixa aqui nos comentários. Mano, esse problema é inacreditável, não tem como, não tem como. Não tem como a mãe ter esse problema. A minha mãe, ela vai chamar o Uber, sabe que horas? 9h10. Olha o problema da situação, 9h10. Já tá quase no meio da festa. A festa vai acabar 10 horas da noite. Agora, veja esse problema. Ai, ai, vou passar meu blush. A gente tá atrasado. Porra, meu filho. Eu vou chamar o Uber 9h10. Fica calado, seu pirralho. Viu? A minha mãe tem esse problema sério. Ela não aguenta. E o último problema do vídeo de hoje, que o vídeo já tá longo demais. Meu vídeo só tem uns 3 minutos, 4 minutos. Ah, não. Esse é o terceiro problema. Eu já tenho o quinto problema de mãe. Então, vamos lá. A minha mãe tem um problema absurdo. Que é sempre falar: filho, não esquece, não esquece, não esquece. E além... ela fala: filho, você esqueceu a chave, filho, você esqueceu o post, filho, você esqueceu o vizinho. Você esqueceu o seu vizinho! A minha mãe, ela tem uma mania de sempre falar: filho, respeite seu tio, filho, respeite seu tio. Tá, mãe, tá. Problema de mãe é uma coisa muito interessante, porque o terceiro problema é o problema que a mãe sempre quer levar cada coisa que não faz sentido. 3 coisas, tá bom. 3 coisas são as coisas que eles precisam levar para ir pro local. Então, a gente vai pra padaria. A minha mãe fala: um spray de pum, que é um spray de pimenta disfarçado, taco de beisebol, capacete, óculos. Vê se tá calor, tá chovendo. O que vai precisar é só de guarda-chuva, o dinheiro e a chave. Aí a mãe quer trazer o vizinho, uma prancha de surf, um colchão. Aí, tu tá de sacanagem, né? Olha esse resultado. Já tô saindo, hein, viu? Beleza, mãe? Mãe, já tô saindo, tá, viu? Filha, você esqueceu a sua prancha. Você esqueceu o ventilador, filho. Então, mãe, hoje tá um dia calor, né, filho? Leva o ventilador por causa de demora. Mãe, pra que eu vou precisar de um ventilador, mãe? Isso não vai fazer sentido fazer alguma coisa? Eu já tô levando chave, guarda-chuva e tudo. Agora eu preciso de um ventilador. E ó, você esqueceu a iluminadora, o carregador e o relógio, tá? Mãe, pra que isso, mãe?
coração, mãe. Ai, meu coração, eles são tão lindos e tão obedientes. Viu? Como o problema de mamãe é sério. Como eu já vou jantar, esse é o último problema que eu vou fazer. Mas se vocês quiserem problemas que um pai tem, se inscreve no canal, deixa teu like, ativa o sininho e comenta. Eu quero problemas de pai, beleza? Então, vamos lá. Então, pro último problema que a gente tem aqui é que a mãe sempre... Peraí, deixa eu ajeitar aqui a câmera, pelo amor de Deus, porque tá muito suspeitando. Câmera, vai, isso, câmera, peraí. Gente, o quarto problema e último problema que a mamãe tem é que uma mãe sempre vai querer roubar seu travesseiro. Não tem lógica isso. Você vai sair pra cozinha, a sua mãe em 1 minuto já rouba teu travesseiro. Olha esse problema interessante. Ai, vou deitar um pouco. Tô com uma fominha. Meu filho vai estar aqui. Ai, vai no banheiro. De Deus, não vou mandar dormir nesse quarto não. E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa teu like, ativa o sininho. Os 5 problemas de mamãe está feio. 4 problemas de mamãe, na verdade. Então vamos lá, muito obrigada. Falou, até o próximo vídeo. Falou, fui, falou.